nosso Cantinho da Roça, no vídeo de hoje eu vou compartilhar com você o jeito que eu vou fazer as mudas, né? Algumas mudas a gente compra, mas tem essa forma de isopor que eu ganhei da agropecuária aqui de perto de casa, no Camila. Obrigado Camila pela forminha. E dá para produzir muita muda, né? E o que que usa aqui? Não usa terra, senão para você tirar a muda daqui dentro você não consegue, tem que ser substrato, né? Substrato de planta. E eu também trouxe o substrato lá da Camila, né? Esse substrato, é um substrato, olha só, aonde a gente vai estar espalhando. E hoje a gente vai plantar todo tipo de semente aqui. E por que fazer nessa época? Porque aqui a gente vai fazer bastante muda de verdura, hortaliças, né? De folha. Porque a semana que vem entra a lua que é boa para plantar. Entra a lua crescente e a cheia. São duas luas muito boas de plantar as hortaliças de folha. Muito bom esse substrato. Eu recomendo a você usar. E também tu pode estar aí fazendo. Se você produzir aí e agora a gente vai estar vendo aí, compartilhando com você os tipos de muda. Isso aqui, ó, ele fica muito bom e dá para plantar muita coisa. Primeiro nós vamos temos aqui, eu tenho aqui a semente do quiabo, e aí a gente vai colocar uma sementinha em cada espaço desse, cada casulo, né? Quando for alface, for outra planta que a semente é bem pequena, você vê aqui, ó, são 10 aqui, se contar aqui, 10 vezes 190 muda aqui você pode ter. Então dá muita muda. Agora a gente vai, eu vou estar plantando também pimenta. E essas pimentinhas aqui é aquela pimenta de conserva, que eles chamam de pingo d'água. E aí quando é uma sementinha muito pequenininha, você pode colocar demais ali. E depois você pode pôr mais semente na... E depois tu vai, na hora de tirar, você poda as mais fracas e deixa as mais fortes. Essa aqui eu vou fazer 20 pés dela. Conserva 20 mudinhos. Isso aqui você pode também comprar no Mercado Livre, tá? Pode estar comprando no Mercado Livre, pode estar fazendo. Como tu vai molhar esse substrato, essa planta, só com um borrifador? Não ponha outra, não joga uma água muito forte, que você tira, você desenterra as sementes, sabe? E agora nós estamos numa época que tá, a temperatura não tá calor, então você coloca ele num lugar que não pega o frio, né? Então nós colocamos aí umas carreirinhas de pimenta. Vamos dar uma olhada nas nossas sementes aqui que nós temos aqui.
criança tem que ter paciência, porque o negócio é pequeno, viu? Vamos lá. Essa eu vou fazer bastante também. Essa eu vou fazer umas 40 mudas. O bom que esse, com essa forminha de isopor, você pode estar colocando no sol, você pode estar tirando, colocando na sombra, se você não tiver uma estufa, né? Você pode estar fazendo isso. São 40. 1, 2, 3, 4, 40. 40 mudas. Vai dar mais de 40 mudas por cada. Foi plantado mais de uma dentro do. Essa aqui é. É alface de repolhuda, né? Que eles falam, né? Da alface de cabeça. Vamos ver o que nós temos mais aqui. Olha, nós temos a couve-flor. Está até fechado o pacote. Nós vamos plantar também a couve-flor. Essa já, a semente é um pouquinho maior. E aí dá para colocar umas duas por... Faltou semente para mim plantar em tudo, né? Plantei até aqui. Isso foi dois tipos de alface, pimenta, quiabo, couve-flor. E agora a gente vai jogar um substrato em cima. Agora, pessoal, ó, você vai molhar sempre assim, ó. Umedecer bem. O que que vai acontecer? A terra vai estar úmida. Não vai... Não vai espalhar, jogar água forte para tirar a semente de baixo, que é bem delicado. Vamos aguardar aí, normalmente, 7 a 10 dias, 15 dias, né, muda a planta, uma hora de sol por dia ela já vai estar boa. Se tu tiver uma estufa, melhor ainda. Não deixar secar, não encharcar, mas não deixar secar. Sempre borrifar, você vai ter umas mudas bonitas, fortes. Mais um trabalhinho do nosso Cantinho da Roça, compartilhando com você. Aquele abraço a todos vocês que ficaram até agora. Deus abençoe você e até o próximo vídeo.